censuradas! Hoje eu trouxe pra vocês algumas séries que não são LGBTs, mas possuem personagens lésbicas ou pansexuais. E o melhor de tudo é que todas elas estão disponíveis na Netflix. E aí, curtiu? Então deixa seu like e vem comigo conferir essas dicas. Queridinha Stranger Things, que está atualmente na sua terceira temporada e finalmente apresentou pra gente uma personagem que gosta de meninas. A série retrô de ficção científica virou um fenômeno logo após a sua estreia em 2016. Misturando jogo de RPG, fantasia e realidade, além de um elenco mirim que fez todo mundo se apaixonar, o drama apresenta o mistério do desaparecimento de um garoto de 12 anos e as investigações da polícia e seus próprios amigos para encontrá-lo. Tudo isso vai envolver ainda um experimento secreto do governo e uma garota com superpoderes que está perdida na floresta. Pois é, deu para perceber que é uma história bem louca, né? A temporada desse ano contou com a presença de uma nova personagem, a Robin. Desde o início já dá para perceber que ela é diferente, tem uma vibe mais alternativa, tá buscando aventuras ou, pelo menos, algo menos entediante do que o seu trabalho na sorveteria. Porém, ela não tem nenhum par romântico, apenas uma crush da época de escola que nem vai aparecer na série. Além disso, ela só vai revelar sua sexualidade em um dos últimos episódios. Bom, mas vamos esperar que na quarta temporada a gente possa assistir a mais um pouquinho da vida amorosa da Robin, né? Dica também é de 2016, mas dessa vez com 4 temporadas. Lucifer, também conhecido como Senhor do Inferno, se cansa da vida no subterrâneo e decide se mudar para Los Angeles. Quem nunca, né? Lá ele passa a ajudar a polícia local a cercar e punir os malfeitores. Sim, você entendeu direito, se trata do próprio diabo em carne e osso na Terra. Mas calma que essa série não tem nada a ver com religião, tá? Ela possui vários elementos cômicos e o Lucifer acaba sendo até um cara do bem. Ele se apaixona pela vida boêmia de LA e decide que quer morar lá. Então ele abre uma casa noturna com a ajuda da sua melhor amiga, Maisie. Que adivinhem? Sim, ela também é um demônio. Um ponto legal é que eles dois são pansexuais. No drama de investigação policial baseado nos HQs da Vertigo, que é uma subdivisão da DC Comics, os dois protagonistas se atraem por todos os tipos de pessoa. Dois momentos lésbicos que chamaram a atenção dos espectadores foi primeiro quando a Maisie se passou por esposa da Chloe para tentar se infiltrar em um evento e mais recentemente, na última temporada, foi o dilema dos sentimentos entre a Maisie e a Eva, que é a primeira pecadora. Vai rolar declaração, mal entendido, beijo, triângulo amoroso. Inclusive, esse casal é o que muita gente está apostando para acontecer e se desenvolver melhor na próxima temporada, que, pelo que parece, será a última. De Mindhunter, que é uma série que eu até já comentei muito rapidamente aqui no canal, num vídeo bem antigo. O drama policial de 2017 é baseado no livro Mindhunter Inside the FBI's Elite Serial Crime Unit. Na trama, dois agentes do FBI, Holden e Bill,
possuem um plano ambicioso em mente: desenvolver a primeira pesquisa nos Estados Unidos sobre a mente dos assassinos. Para isso, eles precisam ganhar a confiança dos detentos e superar uma série de desafios. O suspense que se passa nos anos 70 tem ainda uma terceira protagonista, a Wendy Carr, uma psicóloga e socióloga que ajuda os agentes a entenderem o comportamento dos criminosos pelo ponto de vista científico. E é justamente esta personagem que vai nos presentear com a parte lésbica do seriado. O Wendy tem um relacionamento com a chefe de departamento da universidade, uma mulher que é mais aberta em relação a esse relacionamento das duas, mesmo naquela época que era bem mais conservadora. Já o Wendy tenta a todo tempo esconder essa relação e esse lado, né, sapatão dela. Então, a todo momento ela tá tentando não falar sobre a vida amorosa dela, ela evita esses papos, principalmente dentro do FBI. Mais pra frente, na temporada atual, ela também vai se envolver com uma nova personagem, que é a Kay. A partir daí, as coisas vão ficar mais intensas. Então, vamos esperar que a terceira temporada traga um pouquinho mais desses momentos, né, com os interesses amorosos da Wendy. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de curtir, deixar um comentário aqui, seja lá o que for, seja a sua série preferida, ou qual dessas aqui você mais gostou, ou um emoji mesmo, qualquer coisa pro YouTube saber que vocês estão curtindo, tá? E também não se esquece de se inscrever se ainda não for inscrito e ativar o sininho, porque tem muito vídeo novo vindo por aí, muita novidade, e eu sei que vocês vão adorar. Me segue também no Instagram e se inscreve no meu outro canal, que é o Vic Fequini Atriz, tá bom? Um beijo e até logo!